Queridos filhos, hoje convido novamente todos ao verdadeiro amor. Repito aquilo que disse em Bohang às criancinhas a quem apareci. Amam a mim? Amam ao meu filho? Então, sacrifiquem-se por mim. Sacrifiquem-se por Deus. Vivam o amor sacrificial, o amor que sabe sacrificar-se, que sabe esquecer-se de si mesmo, para pensar e se doar unicamente para Deus. Vivam o amor em pura transformação, que aqui eu vim buscar, meus filhos. Esse amor que faz com que vocês vivam como os santos viveram, ardendo continuamente no incêndio de amor por Deus. E quanto mais a alma se consome, quanto mais a alma se aniquila, quanto mais sofre, quanto mais se doa, quanto mais pregada na cruz está, mais ama o Senhor, mais ama o amado esposo de sua alma, e assim, nesse incêndio de amor, quer viver e morrer. É este amor, é a este amor que eu convido vocês, é este amor que eu peço e quero de todos vocês. Imitem os santos, para que verdadeiramente vocês sigam as pegadas deles até o céu. Sejam como meu filhinho Marcos, que sempre ama os santos e procura conhecê-los mais e mais, para que assim possa imitar o amor, a perfeição das virtudes, o espírito de oração, de sacrifício, de doação deles. Imitem o meu filhinho Marcos também, que ao apaixonar-se pelos santos, não se contém de amá-los sozinho. E por isso tudo faz para incendiar todos os corações à volta dele, de amor também por esses santos, para que assim todos os conheçam, todos os amem e os imitem no seu amor profundo, na sua vida de oração, sacrifício, penitência e doação sem limites a Jesus. Chamo todos vocês agora também a lutarem com maior intensidade pela salvação das almas. Ainda há muitos outros chifres do dragão vermelho para serem cortados. Ajudem-me a cortá-los com as orações e os sacrifícios de vocês e também aumentando os cenáculos por toda parte. Desejo que no dia 8 de cada mês vocês façam um cenáculo em honra da minha Imaculada Conceição com a minha imagem. Levem aos meus filhos as horas da paz belíssimas que contém as minhas glórias gravadas pelo meu filhinho Marcos. Façam com que os meus filhos escutem as minhas glórias, que rezem estas horas da paz a cada dia 8, para assim melhor me conhecerem e me amarem. De vez em quando também intercalem esses cenáculos com os terços da minha Imaculada Conceição, com as meditações da minha vida, gravadas também pelo meu filhinho Marcos. Quanto mais eu for conhecida, mais o Senhor será conhecido. Quanto mais eu for amada, mais o Senhor será amado. Então, vão, meus filhos, e lutem, trabalhem intensamente. Não desanimem com os secretariados de divulgação das minhas mensagens. Unam-se entre si, trabalhem entre si, fervorosamente, para dar a conhecer as minhas mensagens a mais e mais almas. Eu conto com cada um de vocês e espero sim de todos vocês. É preciso mais oração agora. O urso que parecia morto rugirá. E também o dragão em breve vomitará fogo de sua boca para incendiar o mundo inteiro com o fogo da guerra. Ajudem-me, meus filhos, a deter esses monstros infernais que querem verdadeiramente destruir a humanidade. É grave a hora que pesa sobre toda a terra.
A espada do castigo está pendente de um fio, e este fio é segurado por mim, meus filhos. É segurado pelas orações de todos aqueles que obedecem minhas mensagens. Se as orações diminuírem, se os atos de amor diminuírem, se os sacrifícios diminuírem, se os esforços de vocês diminuírem, esse fio se romperá e a espada cairá sobre o mundo. E ai, de onde ela cair? Ajudem-me, meus filhos, não desanimem agora, não relaxem agora na oração, no sacrifício e nos esforços de vocês. Pelo contrário, como santos, como meu filhinho Gabriel das dores, cada vez mais, amem, rezem, sacrifiquem-se e se doem, se esforcem pelo Senhor, por mim e pela salvação das almas. Eu conto com todos vocês e nunca se esqueçam. Eu busco o amor de sacrifício, o amor de doação. Quando vocês acreditarem nas minhas mensagens, quando as obedecerem, quando fizerem com amor o que eu mando, eu acreditarei em vocês e começarei a fazer milagres e obras estrondosas na vida de vocês, como tenho feito na vida do meu filhinho Marcos. E deem o sim de amor, porque a vocação é um chamado de amor e uma resposta de amor. Vivam no amor, sejam amor, porque é o amor que salvou, foi o amor que salvou o mundo no meu sim. Foi o amor que salvou o mundo na cruz. E mais uma vez, será o amor que salvará o mundo no triunfo do meu coração imaculado. A todos, eu abençoo com amor agora, de Bohang, de Banu e de Jacareí. Deem 17 filmes da minha aparição em Bohang para os meus filhos que não me conhecem. A minha aparição em Bohang é a aparição do amor. Façam com que o amor do meu coração dourado seja conhecido, correspondido por todos os meus filhos.
Conforme já disse, aonde quer que um desses terços, quadros, imagens cheguem, ali eu estarei viva, levando comigo as grandes graças do Senhor. A todos, novamente abençoo, especialmente a você, meu filhinho Marcos. Com as dores de cabeça dessa noite passada, que você ofereceu com tanto amor e paciência a mim, foram salvas 329.658 almas, e você também alcançou 59 bênçãos para o seu pai Carlos Tadeu, bênçãos especiais, graças especiais do meu coração e do sagrado coração do meu filho Jesus. Alegre-se, meu filho, e continue oferecendo os seus sacrifícios, porque um castigo viria para o Líbano, outro para a Nigéria, outro para México e outro para o Uruguai. E com as suas dores de cabeça você afastou esses castigos. Sim, também um grande castigo viria para Singapura e outro para a Malásia. E você, com esses sacrifícios, afastou-os, afastou. Continue oferecendo por tantas almas que precisam. Fique também sabendo que 12 almas seriam castigadas pelos seus pecados e teriam morte instantânea, caindo em seguida no inferno sem salvação. E o seu sacrifício serviu para salvar essas almas e para conseguir para elas mais tempo para a conversão, mais graça, mais misericórdia. Continue oferecendo para tantas almas que precisam. Você não pode imaginar quanto bem eu posso fazer para toda a humanidade, para tantos milhares de filhos meus com estes sacrifícios da sua dor. Obrigada também por ter oferecido a dor das suas mãos esta semana. Fui eu que enviei aquela dor a você. Obrigado por ter oferecido, por ter suportado e, inclusive, por não ter parado o filme do meu Gabriel das minhas dores. Obrigada, meu filho, deste verdadeira prova de perseverança, de persistência, de coragem, de abnegação, de esquecimento de você mesmo e de amor sublime a mim e às almas que, ao conhecerem a vida do meu filho, do meu Gabriel, das minhas dores, se converterão, amarão o Senhor, se tornarão apaixonadas por mim e dirão adeus ao mundo. Obrigada por ter pensado mais nas almas que precisavam daquele sacrifício do que em você mesmo. É este amor que eu quero. No seu amor, eu descanso, eu repouso, eu me deleito, me consolo e me glorifico. A todos abençoo com amor agora, generosamente, e sobre todos deixo a minha paz. Foi ao jovem Marcos que ela apareceu, trazendo nos lábios mensagens do céu.
Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Diego, Nossa Senhora se mostrou outra vez hoje, então pode mostrar aí para nós aí o sinal de Nossa Senhora recém-dado, saído quentinho do forno que nem pão de padaria. Aqui os sinais são assim. Pode mostrar lá aí para nós. Bom, né? Ninguém poderá dizer que é a imagem aqui do altar, porque é totalmente diferente a silhueta, né? Muda de posição, inclusive. Vamos lá. Olha lá. Dá para ver o braço, né? O braço aqui de Nossa Senhora esquerdo levantado, né? Dá para ver até o manto caindo assim de lado, né? Linda, perfeita. Vamos abusar um pouquinho. Hoje, ao invés de três, quatro, procura mais uma e vê se tem alguma outra aí bem nítida, numa posição bem, bem boa, distinta, para mostrar para a gente fechar com a chave de ouro hoje. Olha lá, outra posição. Viva Nossa Senhora! Viva Rainha e Mensageira da Paz! Diga comigo, eu sou feliz por estar nessa aparição de Nossa Senhora. Eu sou feliz por estar nessa obra de salvação de Nossa Senhora. Eu sou feliz por estar nessa escola de amor e santidade de Nossa Senhora. Eu sou feliz por ser um filho predileto de Nossa Senhora. E eu queria ter um filho assim.